Fala galerinha, bom dia. Vamos para o sétimo dia na obra. Hoje vai ser o sétimo dia. Eu vou estar mostrando para vocês ao longo do dia o que a gente vai estar produzindo aqui na obra aqui. E vamos para o vídeo. Pessoal, a massa aqui já está no ponto, já está misturado aqui. Já está todo misturado, precisando só de água. As ferramentas já estão aqui no ponto. Só o cara que vai trabalhar aqui não está no ponto. Aqui é onde nós vai estar fazendo hoje. A gente vai levantar essa parede aqui, nessa marcação dessa linha, aqui nesse baldame aqui que a gente já levantou, até aquela outra linha ali. Vai levantar essa parede aqui para ficar a altura daquela. Não sei se vai dar tempo de terminar hoje, porque a gente ainda tem que subir lá em cima e tá terminando lá em cima. Então vamos começar lá em cima. Eu levantei essa paredinha. Levantei ela até aqui, reboquei essa parte e parei ali. Hoje a gente vai dar continuação nessa, vai estar tirando esses blocos velhos até naquele bloco. E essa parte aqui a gente só vai fazer quando subir as paredes de lá. Quando subir todas as paredes, onde parou ali, ali tem que subir também. Aí a gente vai retirar esse telhado e vai estar subindo ele aqui para cima. Aí sim eu retiro essa parede e faço a parede nova. Que aqui vai ser uma caída e aqui vai ser outra caída. A gente vai fazer aquele meio termo assim, duas caidinhas, fica legal pra caramba. E é isso, galera. Vamos dar continuação aqui nessa mini paredinha. Logo após vamos estar descendo ali para baixo e estar fazendo a outra. A massa já está aqui no ponto. Aqui é mais difícil um pouco de estar a gente não ver trabalho o dia inteiro, não ver o trabalho que fez durante o dia, porque tem que estar pegando o bloco ali de baixo. Tá bem ali, vou mostrar para vocês, não tá nada perto. Olha lá, vê se vocês conseguem. Tá vendo ali os blocos ali, ó. O bloco estaria ali e ali só dá para ver a pontinha da areia. Então tem que fazer aquele caminho todinho, passar por lá, subir em cima do muro, subir em cima de um banheiro para poder estar vindo para cá. Então é bem complicado. Aqui ó, já retirei a paredinha já. Agora a massa já tá aqui, agora vamos começar a levantar os blocos agora. Certo, galera? Galera, aqui foi finalizado. Levantei as três fiadas que faltavam. Ali vai ficar uma postinha para estar subindo aqui na laje. E aqui depois a gente vai finalizar a caída. Depois a gente vai estar finalizando a caída, mas agora primeiro vou estar descendo lá para baixo outra vez e vou estar levantando ali. Certo, galera? Agora vamos lá para baixo, que aqui em cima já parou. Aqui embaixo o material já está no ponto, já carreguei uns blocos aqui. Tem bastante bloco, a gente já molhou aqui, já deu umas quebraduras ali. Conforme vai levantando a parede, a gente vai quebrando para o bloco poder ir encaixando um no outro, certo? E a massa já está aqui. E agora à tarde, agora o trabalho vai ser aqui. Talvez não dê de fazer muita coisa, mas a gente vai estar trabalhando nessa parede agora à tarde. As três fiadinhas em cima já estão no ponto, agora é aqui. A virga já está no ponto aqui. A gente só vai dar mais uma molhada para a massa poder estar pegando consistência uma na outra. Aqui ó, a parede já está com seis fiadas já. Seis fiadas bem levantadas, não sei o que que deu na minha cabeça. A medida é essa daqui. Coloquei três dedos para dentro, não sei o que que deu. Vou ter que desmanchar a parede e começar de novo. Vou aqui desmanchar e daqui a pouco eu começo a levantar outra vez. Parede já no chão. Aqui os blocos tudo sujo de massa. Todos sujos de massa. Aí ó, a gente desmanchou. Tava errado. E vamos começar de novo. Olha quanto tijolo já tinha sido sentado. E a gente foi obrigado a desmanchar tudo para fazer outra vez. Galera, o que deu para estar fazendo hoje foi isso aqui e a parte lá de cima o dia inteiro. Isso porque eu já estava chegando no final, errei
Errei na medição ali do lado. E agora a gente vai picotar até ali em cima. Vai estar abrindo um buraco aqui na parede aqui, que é para poder o tijolo continuar encaixando. Que até onde a gente fez o buraco foi até ali e ali. Ali acabou. Aí agora a gente vai começar a cavar de novo, quebrar com a martelete. E o que deu para estar fazendo foi isso hoje. Se vocês gostarem, compartilha, se inscreva aí no nosso canal. E até o próximo vídeo da construção.